O que o senhor está fazendo, secretário? Ah, eu tô lendo mais uma notícia ridícula dos puxadinhos da esquerda. Só sabem fofocar e eles que fazem fake news. Aliás, dona Michele, venha ver aqui esses ridículos. Olha só que interessante. Urgente! Aquela velha máxima esquerdista desses ridículos. Michele acaba de fugir para os Estados Unidos após a operação da Polícia Federal. Gente, A mas. senhora agora é onipresente. Onisciente, onipotente. Uau, que Não, isso incrível. aí é um dom só do nosso Altíssimo Deus, Criador dos céus e da terra. Olha só. Vamos pela janela do avião Será que para a gente olhar ali? eu tô na Disney já ou tô no Meliá Brasil? Meliá Brasil, centro de convenções. Vou ver muito tapado, gente. Isso é só para ver, pessoal. Não se engane. A esquerda só está aqui para enganar e, como os mestres dele, matar reputações e destruir o país.